Primeiro-ministro rola parte e atividade Marsa Saudavel, onde celebra Loron Interfet para a Rua Noloresin 5. Atividade Marsa Saudavel ne, a Ruda de Santo Cujito Horas Timor-Leste, o Ciporto Dili, to Palácio Presidencial, sábado Loron Sanulo Racing Hat, fulan setembro, tina rin Rua Ronolo Racing Hat. No participa e atividade Marsa Saudavel ne, maxefi Governu Sanana Guzmão, o membro Governu, comandante Interfet, no membro Sira, membro Parlamento Nacional Balung, chefe Estado Maior General FFDTLI, comandante geral PNTLI, funcionário público, estudante inclui entidade Sira Seluk. Atividade Nerasik, Lolo Sahuye Tuku Hitu Dader, maibe primeiro-ministro Toulu Kiafatim Porto Dili, e Tuku Neng Hobalung, inclui comandante Interfet, hodihem participante Sira Seluk. Reportagem Fifanya de Carvalho, Televisão Timor Post. Thank you.